Salve galera, beleza? Aqui é o Speed, sejam todos muito bem-vindos novamente a mais um vídeo. Essa é uma série que eu vou começar, galera. Se eu ver que a galera gostou, eu trago uma vez por semana um personagem diferente aí, né? Um vídeo falando sobre a história desse personagem, no qual a ideia não é fazer um vídeo longo, tá bom? Não é um vídeo muito extenso, é o básico para você ter uma noção do que é cada personagem. Ah, mas de fato tem muito vídeo disso na internet, já tem, só que são vídeos longos, vídeos grandes. Então, se você quer saber, ter uma noção sobre a história, no caso hoje, do Scorpion, você vai entender isso em 3, 4 minutos no máximo, explodindo 5, né, os próximos vídeos aí. Para quem não sabe, galera, o nome dele, do ninja amarelão aí que tá desde o início do Mortal Kombat, né, na história, não é Scorpion, é Hanzo Hasashi. Por que Scorpion? Da onde surgiu Scorpion? Na verdade, galera, o Scorpion, ele é do clã Shirai Ryu. E ele surgiu, né, justamente porque Scorpion é um codinome utilizado para o melhor dos Shirai Ryu. Então ele era, digamos assim, o melhor ninja do seu clã, entendeu? Então por isso, né, digamos assim, ele é o Apache, né? Não é o Night Wolf, mas é o Apache do Shirai Ryu. E na verdade, o Scorpion, ele é muito injustiçado, cara, na história de Mortal Kombat. E se você reparar, a maioria das pessoas que é fã põe Hanzo no nome, põe Hasashi no nome, e são pessoas que entendem, né, da história do Scorpion, que na verdade, cara, ele não é tão mal assim. Muita gente sabe que teve a morte da família do Scorpion, né? Por um ninja aí que, na verdade, é um ninja favorito. Não é tão favorito de muitos, mas é um ninja que se passa por bonzinho, digamos assim, na história. Não que ele seja ruim, ele não é um ninja ruim, tá? Mas Quan Chi é o grande problema. Sempre foi, né, meu? Quan Chi é fogo, cara. Na verdade, galera, resumidamente, o Scorpion, ele tem seu clã, né? O Shirai Ryu. E tem seus artefatos, tem objetos. Um ninja contratado por Quan Chi com o objetivo de roubar o um mapa, né? Isso é contado no Mortal Kombat Mythologies, aquele Mortal Kombat Sub-Zero, né? Encontra-se na sala desse mapa junto com o Scorpion. É travada uma batalha muito forte, muito grande essa batalha, e o Scorpion perde, né? Ele suplica para esse ninja não matá-lo, né? Afinal, o Scorpion tinha família, tinha tudo, cara, né? Mas infelizmente esse ninja mata ele brutalmente, sem dó, né? E mata toda a sua família e, meu, o negócio é louco, cara. E esse ninja é o Sub-Zero, né? Acho que muita gente sabe disso também. Só que, cara, eu acho que na verdade o Sub-Zero, ele tava fazendo um trabalho pro Quan Chi. O culpado disso, na verdade, não é o Scorpion, não é o Sub-Zero, é o Quan Chi, cara. Né? Na verdade, acho que é uma das partes mais trágicas de Mortal Kombat. E acho que é basicamente isso, galera. O principal do Scorpion, né? Ele não é um personagem ruim. Acho que é isso que deixam ele com uma visão meio oculta, né? E na verdade ele volta como Scorpion, né, em Netherrealms. Ele volta como Scorpion, ele é ressuscitado como Spectro, né? E daí surge o Scorpion, que busca por vingança. Beleza, galera? Um vídeo curto, rápido sobre a história. Eu não sei se vocês vão gostar. Eu não fiz o roteiro, deixei uns tópicos assim meio por cima, mas só para ter uma noção da história do personagem. Isso eu vou melhorando com o tempo. É a primeira vez que eu faço um vídeo assim. Se você gostou, não esquece do gostei para ajudar. Tamo junto, agradeço a parceria de todos. Já se inscreve para acompanhar as próximas. Mano, tem muito personagem aí pra fazer. Será um vídeo rápido de 3, 4 minutinhos, assim, só pra dar uma ilustrada básica aí do que é cada personagem. O próximo será. Deixa aqui nos comentários qual personagem que você quer ter uma base da história dele. Valeu, galera, espero que tenha gostado.